Fala pessoal, bom dia! É o canal do Coroa, Capial da Roça, arquivo extra com Luiz Freire Artes. Sempre com o Douglas fazendo melhor para fazer mais amigos, ó. Ó, como é que tá o meu fogãozão de lenha aí, ó. Nós estamos botando ele para esquentar. Coloquei uma água aqui para ferver na chapa aqui para poder dar logo uma limpeza nela aí para preparar para mais tarde, né? Estamos preparando aí para ver se faz alguma coisa mais gostosa aí, né? Ó, olha só que fogareiro bonito, né? Vou mostrar pra vocês agora também. Tô aqui na minha fogueira de fogão de lenha. Pois é, galera, hoje eu tô querendo mostrar pra vocês aqui algo diferente. Vou mostrar os meus projetos que eu tô fazendo aqui. Pra quem acompanha meu canal, vocês sabem que eu tô desenvolvendo aqui, tô construindo essa cozinha devagarzinho, essa cozinha rústica, né? Do meu jeito. Eu vou mostrar pra vocês, vão até ali no. O solzinho já tá saindo ali. Aqui, ó. No fogareiro. Limite cachulha. Já tem aqui um cafezinho aqui que já tá. Eu deixo em cima da chapa aqui pra poder esquentando pra gente aí, né? Eu vou botar aqui um pouquinho aqui e vou tomar junto com vocês aqui, ó. É bom, gente. É bom sempre ter um fogareirozinho desse aqui, ó. Pão demais, top de linha. Pra poder a gente começar o dia, né? Só pra vocês aqui, ó. Esse aqui é meu cantinho onde eu gravo meus vídeos, minhas lives. Tá? Meu fogãozinho ali. Galera, e hoje vou mostrar pra vocês aqui uns projetos que eu tô com ele aí. Vocês sabem que eu tô construindo essa cozinha. E eu quero mostrar pra vocês. Vou dizer um pouquinho do que está desenrolando aqui. Mas antes, para quem está acompanhando o meu canal, se não for inscrito, se inscreva, por gentileza, e assista esse comercial. Com nós aqui de volta. Aqui você sabe que é uma cozinha muito simples, gente. Eu estou preparando esse chão aqui, ó. Aqui eu não tenho revestimento. E eu tô com um projeto aí, eu vou mostrar pra vocês o que que eu tô preparando pra revestir esse chão aqui. Olha, gente, essa peça aqui, ó, olha só que coisa linda. Essa peça aqui é uma folha, né? Um desenho de uma folha. Ela é pra mim colocar no chão da minha cozinha, tá? Ela vai fazer parte lá. Então eu vou até fazer depois um passo a passo pra vocês aqui também dessa peça aqui, pra quem quiser acompanhar. Tudo isso faz parte, gente, do meu projeto da cozinha do meu fogão de lenha. Tá? Inclusive essas peças aqui. Mas ó, gente, quem gostou dessa folha aqui, ó, tá assistindo aí, deixa um like bacana pra nós aí, ó. Tá bom? Ó, gente, a minha área de serviço aqui, ó, eu fiz esse. Pepo tá ali, bom dia, Pepo. Eu joguei uma terra aqui, eu já tô fazendo uma terra aqui, deixando tudo certinho, pra poder dar uma melhorada, né? Eu trouxe uma areiazinha aqui, ó. Pouca coisa, mas dá pra gente ir mexendo devagarzinho. Casinha do Pepo, tá aqui também, já. E olha aqui, ó. Ontem à tarde, eu cheguei lá embaixo, eu comprei, né? Eu consegui mais uma caçamba de terra. Essa terra aqui, gente, ó. Essa aqui foi meu amigo, meu irmão lá da igreja, Mário Neves. Um abraço pra Mário Neves e Dona Luzeni, que é sua esposa. Eles me deram essa força aqui, eu consegui aterrar esse aqui, ó. Aí eu tô aterrando aqui também, pretendo fazer um lá garagem. E deu pra aterrar esse aqui tudinho. Aí ontem tarde eu comprei mais esse monte de terra aqui, ó. Que eu preciso demais, tá? Esse monte de terra aqui já é pro projeto meu que eu já tô desenvolvendo. Ó, terrainha boa. Tá vendo? Agora o que eu quero mostrar pra vocês é isso aqui, ó. Ó. Vê isso aqui? Isso aqui é o famoso tijolo de adobe, tá? É o adobe. Eu tô fazendo esse tijolo aqui para teste. Ficou muito bom, eu vi na internet aí a rapaziada fazendo isso aí, na aprovaram. E eu tô com esse projeto aqui, ó. Vou fazer esses adobão de terra. O projeto que eu vou fazer ali com essa terra, os adobe, é pra fazer, gente, ó, essa cerca minha aqui, ó, tá toda bagunçada.
tá? E o material tá difícil, tá, no, tá caro e o dinheiro tá sumido, né? Não tá chegando. Aí eu tô querendo fazer adobe com esse tijolo aqui que eu aprendi na internet. Vou fazer uns adobes, se Deus quiser vai dar certo. Eu quero que vocês vão acompanhar aí. E vou fazer para poder fechar esse quintal aqui. Então eu vou fazer, gente, o adobe. Eu quero consertar essa seca aqui todinha. Eu quero modificar isso aqui e passar ela toda com adobe. E eu vi que fica muito bom. É o mesmo processo, né? Eu vou fazer aqui, que eu vou fazer o adobe misturado com cimento. Então, e o projeto dá para mim calçar essa cozinha aqui. Eu também vou fechar. Também estou querendo fechar. É, tirar essas paredes aqui, colocar tudo também, fazer tudo de adobe. Tem aqui meu banheirozinho, tá preparado para me levar lá para a chácara. Não sei quando que eu vou poder levar, mas antes eu tenho que preparar isso aqui. Aí eu tenho que dar uma ajeitada. Eu sou sozinho, gente. Eu não tenho recurso, o recurso não parece, mas força que vem, a gente vai ajeitando aí. Inclusive, esses dias eu trabalhei lá na casa da dona Marli. Viu, dona Marli? Bom dia para a senhora, muito obrigado. E eu, um dinheirinho lá que ela me pagou, eu já comprei uma caçamba de terra para me dar continuidade no meu projeto aqui. Agora eu vou mostrar para vocês o meu projeto de rua. Vamos lá? Continuidade, que tem o projeto Meus Fogão. Quem acompanha eu sempre trabalhando no Meus Fogão de Lenha, aqui para construir na minha cozinha rústica. E eu vou mostrar para vocês o que faz parte também desse projeto. Vamos lá. Agora o que eu quero mostrar para vocês é esse aqui, ó. Aqui, ó. Esse aqui é o meu trabalho que eu faço na fábrica de vaso. Vou mostrar para vocês aqui. Ontem à noite, nós viemos aqui, eu e a minha neta, mais outras pessoas, inclusive até uma vizinha, a Fabíola. Um abraço para você, Fabíola, Renata, as meninadas aí. Esteve aqui mesmo, e nós estava nomeando, gente, nós estava pondo o nome aqui no nosso, no meus vasos, porque eu preciso levar para floricultura, aí para identificar, Pepo, fica quieto aí, aí para identificar eles por nome, para floricultura, tive que pôr nome em cada um deles, né? Aí tá aqui, ó, por exemplo, esse aqui, ó, eu botei já, eu vou etiquetar direitinho. Esse aqui é o Davi, ó, esse vaso aqui, ó, é o Davi. Esse, por exemplo, que esse joguinho aqui, isso aqui, que é tudo da família do José, ó. É tudo Josué, José. Esses aqui foi inclusive até Fadilo que botou o nome, esse aqui, ó. Tá? Esses aqui, não. Ó. Esses aqui são Pedro. São os vasos Pedro. Aí eu tenho vários números, né? 1, 2 e 3 aqui, ó. O vaso ficou diferente. Deixa eu sentar um pouquinho aqui. Bom, gente, então tá aqui. Eu tô mostrando um pouquinho aqui, que tem tempo que também que eu não mostro aqui no canal, as minhas peças, né? Minha fabricação das minhas peças. Eu não parei. Eu tô colocando mais aí. Porque isso aqui, esse projeto aqui, faz parte também do meu projeto do fogão de lenha. Tá? O fogão de lenha também faz parte do projeto da chácara lá. Certo? Então eu até estou contando com vocês que gostam de assistir os meus vídeos aí dos fogões de lenha. E se vocês puderem também dar uma olhadinha aí também nos vídeos que eu tenho aí da fábrica de vaso, eu mostrando como é que faz uns vasos aqui, ó. E os vasos Pedro. Agora já tá bom de falar que já tem até os nomes, né? Os vasos Pedro, minhas bacias, né? Eu tenho que bacia para Rosa do Deserto. Igual tem esse aqui, ó. Essa jardineira é ótima para poder botar. Para plantar suculenta, né? Fazer uma suculenta bonita e cair. Eu tenho vários modelos, gente. Eu gosto de pintar minhas peças, deixar elas bem coloridas assim. Aí eu tô preparando agora esse material que a gente vai sair para rua, né? Eu vou fazer um teste. Eu vou fazer um teste, né? Hoje é dia das mães. Nós vamos lá no dia das mães visitar minha mãe lá. E eu vou fazer um teste também com esse material, com esse produto meu aqui na rua. Aí eu quero que vocês acompanhem, eu quero ver o resultado que, assim, como é que o público vai receber, né, a apresentação das minhas peças.
essas peças aqui. Eu já brotei outros, mas essas aqui vai ser coisa nova para mim, tá? Eu vou mostrar para vocês agora ali também a fabricação dos projetos dos fogões, que ainda está fazendo parte aqui. Então, o projeto do fogão de lenha, dos fogareiros, vocês que estão acompanhando aí, ele faz parte, que ele nasceu daqui da fábrica de vaso, tá? E através dos vídeos fogão de lenha, aqui através dos vídeos também como fazer artesanato, ir para aqui, tudo isso faz parte da minha vida de artesão, beleza? Os mitos cachulha, né, meus fogões de barro, meus projetos aí. Meu projeto de fazer revestimento na cozinha, rústica, tudo é meu trabalho de artesão, tá? É o artesanato. Vamos lá embaixo agora, vou mostrar para vocês um forninho que eu estou preparando para mostrar para vocês também aí, mais para frente. Bom, gente, tá aqui o forno que eu estou preparando. Eu vou fazer uns testes com ele também, mas nós estamos preparando, é uma invenção minha. Só a carcaça dele é feita de cimento, tá? Esse cimento aqui é preparado para receber fogo. Você tem que colocar açúcar na massa para poder ele aguentar mais caloria. E que tá aqui, ó, o pequenininho que eu sempre mostro lá, ó. Tá? Tá aqui na fase inicial. Ele tá aqui curando. Eu espero ele curar também bastante. Vou mostrar para vocês aqui também, já mostrei nos vídeos short aí. Mas as minhas casinhas aqui, ó. As minhas casinhas de canário já tá pronta para mim pintar também. Eu vou estar pintando essas casinhas. Aí, ó. Eu gostei, né? Eu não sei se vocês vão gostar, mas tem uma diferente aqui. Aí eu quero. Tá vendo? Eu vou pintar aqui. O pessoal chama que é casinha de cogumelo, né? Mas parece mais aquele negócio do Madagascar, né? A noz. A noz, que aquele personagem do Madagascar gosta de correr atrás. Aí nós estamos aí, gente. Minha fábrica de vasos continua. Meio bagunçada. Essa aqui, esse projeto aqui, gente, que eu quero levar lá pra chácara, tá? Que eu tô cavando aí. Ó aqui, ó, fogãozinho. Aqui, um dos meus fogões. Inclusive tem até um vídeo dele aí no canal. Eu vou fazer mais um vídeo desse fogão aqui, ó, o pessoal gostou. Eu vou fazer demonstração. Isso é uma réplica de um fogão grande, né? Bom, meus fogões. E essa fabricazinha aqui, gente, que eu preciso tá mudando ela daqui, né? Eu tô debaixo de um pé de manga. Aqui debaixo do pé de manga, quando tá nessa época da flor, cai muito a flor e fica ruim para mim trabalhar, né? Que tá me faltando ali. Eu tenho que fazer, e eu não posso também tirar o pé de manga, né? Que aqui é outro quintal. Aí tem bastante flor aqui no pé de manga. Flor, muita flor. Olha, gente, não assusta não, que isso aí foi um cajá que caiu no telhado, viu? E eu quero finalizar o vídeo com vocês assim, dizendo: quem acompanhou meu canal, quem está acompanhando a construção dos meus fogões de lenha, dos meus vasos, vai acompanhar também agora eu mostrando aqui a fabricação. Eu mesmo vou fabricar o piso da cozinha, tá? Vou estar mostrando. Já mostrei lá uma folha para vocês. Eu já tenho mais duas prontas aqui. Depois em outro vídeo eu vou mostrar com detalhe. Aí, se vocês estão gostando do vídeo, tá em cima do fogão, tem o fogão de lenha. Nós vamos fazer mais coisa no fogão de lenha. E acompanha o vídeo. Se você não é inscrito, eu te peço que você se inscreva no canal, tá? E também pode fazer para ajudar o canal, gente. Eu peço a vocês, se você puder, quiser colaborar com a gente no canal aí, se torna membro do canal, tá? Você podendo, você tendo condições aí, você vai ajudar muita gente aí. Que aí o meu projeto é para mim estar desenvolvendo aqui, para poder, eu tenho que preparar, fazer aquela cerca ali fora, fechar ali, que provavelmente meu filho Thiago vai ficar aqui. Thiago não sabe mexer muito bem nessas coisas, e eu quero ir lá para a chácara para mexer lá, com ou sem energia. Aí, se você quiser, se você puder se tornar membro do canal aí, para estar colaborando com a gente aí,
assistindo os vídeos, esse comercial, entendeu? E os outros, muita gente. Beleza? Arquivo Extra com o Luiz Freire Artes, gente. É o Capial da Roça, é o canal do Coroa. Forte abraço para vocês. Até a próxima, acompanha o vídeo. Fala galerinha que acompanha o meu canal, aí é o canal do Coroa, Arquivo Extra com Luiz Freire Artes, trazendo para você hoje aqui um diferenciado aqui para o canal. Hoje eu saí de casa cedinho, não deu para gravar aqui para vocês aqui do YouTube, tá bom? Porque a correria foi muito, hoje dia das mães e eu vim visitar minha mãe, né? Ainda não consegui nem gravar com ela ainda, olha só. Aí eu cheguei em frente à casa da minha mãe. Tá, queria até gostar gravar um pouquinho pra vocês lá, mas eu não achei vaga pra colocar o caminhão, que eu vim com o caminhão. Por que que eu vim com o caminhão? Aí eu queria botar umas pecinhas, né? Trouxe as coisinhas pra minha mãe ver também, mas não deu certo pra me colocar lá. Aí eu fui obrigado a trazer o caminhão pra cá, ó. Aí tô aqui, tá vendo aí, ó? Minhas peças lá tá aqui, algumas peças, né, aqui do caminhão. Trouxe pra cá e eu resolvi expor aqui. Pessoal aqui de Tararé, tô aqui na Rua das Palmeiras. Meu forte abraço para toda a galera aqui de Tararé. Tararé, gente, é um bairro muito próximo aqui, do outro lado ali é Santa Marta, onde minha mãe mora. É um bairro que eu conheci isso aqui desde pequeno. Tá? Aquele campo ali de futebol ali, ó, conheci que ali era aterro, tá? Isso aqui era um campo de taquara, tá boa. Então hoje aqui tá uma maravilha, ó. Hoje aqui tá uma maravilha, modernizado, tá tudo bacanizado. Parabéns pela organização do pessoal do bairro aí, da Prefeitura de Vitória. Tá? E tamo junto aqui. Aí eu tô aproveitando, gravando esse vídeo aqui pra vocês, pra mostrar um pouquinho também, né? Que hoje eu resolvi, tá? Dar início aqui às gravações das vendas externas do meu trabalho. Aí eu espero que vocês gostem aí, né? Vai ser novidade. Não tô acostumado a gravar esse tipo de coisa ainda, vou gravar devagarzinho. À medida do possível vai aparecendo para vocês aí e vocês vão se acostumando aí com os acontecimentos, beleza? Aí tamo junto aí, acompanha nós aí, se não for inscrito se inscreva, Arquivo Extra com Luiz Freire Arte, tamo junto! Opa, que acabou de chegar aqui, ó, ia finalizar o vídeo, aqui ó, Luiz Gustavo, e a nossa mamãe, a Coroa. Chegou a turma aqui, ó. Nem na hora que eu tava gravando o vídeo aqui, chegou uma galera aqui, ó. Aqui. Pra quem não conhece, esse aqui, ó, é o cara do Criasburg aí, ó. E aí, mano? Beleza, filho? Deus abençoe. Tranquilo, galera? Olha a galera aí, ó. Esse aqui é o Jonas Freire, tá bom? É o camisa 10 lá. Apesar que tá com camisa bonita, de Flamengo, né? Camisa 10 lá do... Como é que tá o Criasburg lá? Tá indo, só delivery agora. Chegou ali, aí. Chegou também aqui a nossa mamãe. Como eu falei pra vocês, eu não achei lugar pra encostar o caminhão lá na casa da minha mãe. Aí, eu fiquei até sem almoço, né? Vem, marmita? Não, marmita, vem até aqui o mais velho aqui, ó. Também brigado comigo aqui, ó. Esse palhaço. É o canal do Coroa aqui, ó. Olha o Manito aí, 28 aí, galera. Bom. Tamo junto aí, ó. E eu tô aqui, né? Eu ia finalizar o vídeo, mas acabei continuando o vídeo aqui pra acabar com vocês aí. Aí chegou essa galerinha aí, né? Fazer o quê, né? Nós vamos almoçar agora, né? Chegou a turminha aí, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês aí. Thank you.